últimos meses. Mas vem qualquer coisa. Parece que em Olâmpago nunca está a crer que é nenhum. Mais ou menos, filho. Eu estava ali a fazer qualquer coisa daquele lado, mas não era nada. Não era nada? Não. Já desapareceu. Oi. Já. Tá. Já não estou com outro vídeo. É, não dá para ser mãe. Posso puxar aqui? Faz mal, tenho que pôr mais. Tenho que pôr mais. Sei lá, vai pelo caminho afora. Junto às bermas deve haver. Olha duas cores. Ah, tens de procurar. Olha lá. Está aqui granizo. It's hail. It melts as soon as it gets on the floor.
I wonder if I'm gonna have lightning. Não sei se vai dar trovoada. Ok.